pai. Esse tá valendo. Gravação em HD. Isso aqui é o pessoal da Pesca, velho. Deixa a surpresa pro Almeida. Deixa a surpresa pro Almeida. Ele e o Foca sentado. O Foca, né? Esqueça o Foca. Ó o Zé quase caindo, ó. Quem é? Eu? Segura o Zé. Segura o Zé. Segura o Zé. Segura o Zé. Olha o tamanho do Cunaré, ó. Quem não cai com o peso desse tamanho? Oh, oh, oh. Oh!
música do Pesca e Bebe aí. Pega aquele comecinho lá. Por onde a gente passa, você é cliente, tá dia. Tem casado e tem solteiro. Meu, posso sair? Eu tô com a letra, mas não vou embora. Você tá uma parte assim, ó. Pega peixe da mão, se não pega é bom também. O importante é que ela tinha, esteja bem geladinha, que o resto tá. Meu sogro me colocou nessa história de pesca. Nunca tinha ido pescar na vida. Ele falou, vamos pescar em alto mar. Falei, vamos. Aí entrou na veia que... Adeus, Paulistinha, do meu coração.
Você volta só o pó da rabiola. Disse adeus e saiu.